Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. A paz de Cristo, meu irmão, minha irmã, com muita alegria que nós estamos aqui para mais uma aula de violão. A gente aprende violão de uma forma simples e eficaz. Maravilha! E hoje nós estamos aprendendo juntos uma música linda que é uma oração contra todo o mal, contra tudo isso que nós estamos vivendo, para nos dar esperança, para nos dar força. Deus é maior. Essa linda canção aí do cantor Flavinho, muito linda. Então nós vamos aprender ela. E essa música foi um pedido da Cida, minha aluna, amiga, que já há algum tempo nós estamos caminhando aí, aprendendo juntos, né? E hoje esse pedido especial dela, estou aqui com muita alegria atendendo esse pedido, tá bom, Cida? Que Deus te abençoe, muito obrigado por tudo. Então vamos juntos pedir ao Espírito Santo que venha nos iluminar neste momento de aprendizado. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. Renovareis a face da terra. Oremos a Deus que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre a sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória a Deus. Deus é grande.
usar para essa música é a batida. Desce, desce, sobe, sobe, desce. E aqui a gente dá uma alternada, né? Ó. Desce, desce, sobe, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Maravilha? Vamos de novo, hein? Desce, desce, sobe, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Ela emenda, né? Ó. Desce, desce, sobe, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Nossa Senhora, perdi até o fôlego, né? Vocês viram, né? Vamos de novo, né? Desce, desce, sobe, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Termina pra cima, né? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 toques, 10 batidas, né? No total. Maravilha? Então vamos lá. Desce, desce, sobe, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Né? Faz um alternado. Pensa que você tá alternando a batida, né? Aqui primeiro é aquela parte, aquela batida, né? Se eu não me engano é a batida 2 aí do nosso vídeo, que tem aí várias batidas que eu ensino. Então primeiro, ó, desce, desce, sobe, sobe, né? Aquela batida concluiria com o desce, né? Mas aqui a gente vai fazer desce, desce, sobe, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, né? Até tem o desce aqui, só que a gente já engata fazendo alternado, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maravilha? Tá, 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 tá. Beleza? A outra batida que nós vamos usar é o... É, vamos pegar aqui um pedacinho da música, né? Ó. Não, não há. Não, não há. Cima, né? Não há 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, né? É aquela batida que a gente faz, ó, tá, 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 só que a gente acrescenta, né? Ó. Maravilha, show de bola. Então são essas duas batidas que nós vamos fazer ao longo da música, alternando em alguns momentos as duas batidas. Maravilha? Show de bola. Então, agora, os acordes que nós vamos usar, né? Ali na introdução, a gente usa Sol, Mi menor com sétima, Si menor com a sétima, Si menor com a sétima, baixo em Lá. A gente tira a pestana e pega aqui, ó, a partir da corda 5, tá? O baixo no Lá aqui. É, temos também aqui de diferente, né? Vamos falar os acordes todos, né? Lá maior, Ré maior, Si maior, Si menor, desculpa, Ré com baixo em Fá sustenido, Lá com baixo em Sol. É o Lá, a gente estica o dedinho aqui. Poderia fazer assim também, né? Quem preferir, né? Inverter. Não, acho que é melhor fazer assim mesmo, né? Vamos inventar não, né? Vamos fazer do jeito aqui mais simples, né? Faz o Lá, estica o dedo mínimo lá em cima, tá bom? Lá com baixo em Dó sustenido. Esse acorde aqui é um pouco mais difícil, mas aí qualquer coisa você pode fazer ele só assim, ó, né? Igual o Si com Sol com baixo em Si, sem puxar esse dedo aqui, ó. Pode fazer ele assim também, não tem problema. E do tudo, né? No final das contas, tá muito difícil. Pode fazer o Lá direto, porque ali é uma passagem muito rápida, né? Então é importante que se treine para que a passagem flua legal. Maravilha? Inclusive o Ré com baixo Fá sustenido também. Se tiver muito difícil, pode fazer o Ré natural também. Faz Ré com nona, que aí fica até um pouco mais bonito. Maravilha? Então são estes os acordes que nós vamos usar na música toda. Show? Então vamos cantar agora os acordes, né? Começando aqui com a introdução. Vamos lá. A introdução a gente vai usar aquela batida que eu falei segundo, né? Vamos
lá então, começando com Sol. Mi menor com 7, Si menor com 7, Si menor com 7, baixo lá, Sol, Mi menor com 7, Si menor com 7, Si menor com 7, baixo em lá, Sol, Mi menor com 7, e aí começa a música, Si menor. Fazer aqui, ó. Essas passagens são muito rápidas, esses acordes aqui às vezes são um pouco mais complicados, sim. Maravilha? Então o que que a gente pode fazer, ó? Na hora que entrar ali no tudo, pode fazer o ré, né? Quando estiver saindo ali da estrofe, possa vencer. Pois tudo posso. Lá com sol é mais tranquilo. Ré, lá, si menor. Ré, sol. Inverter os baixos, fica com o baixo natural, né? Ao invés de fazer ré com baixo e fá sustenido, faz ré. Ao invés de fazer o lá com baixo em dó sustenido, faz o lá. Maravilha? Que aí fica tranquilo também. Mas eu te aconselho, né? Aconselho vocês a treinarem isso, porque é uma possibilidade de você estar aprendendo algo novo, né? Então é sempre importante isso. Treina devagar, com calma, se possível, treine com um metrônomo, né? Essa manhã mesmo, eu treinando com um metrônomo aqui algumas músicas que eu estava estudando. Nossa, deu outra ideia, é muito melhor, né? A minha professora sempre fala comigo, treina com metrônomo, e realmente faz uma diferença muito grande treinar com um metrônomo, porque o metrônomo, ele permite que você toque no tempo certo, né? Se você acostumar a treinar com um metrônomo, é muito bom. Maravilha, minha gente. Que Deus os abençoe. Qualquer dúvidas, me pergunte. Fique na paz de nosso Senhor Jesus Cristo. E não esqueça de se inscrever aí no nosso canal, compartilhe, dê seu like. Maravilha, minha gente. Estamos juntos com a graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus te abençoe.